there's not much to do when all I can is thinking about you. Now there's not much to do when all I can. I can lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I can lay down beside you, Oi gente, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje, pessoal, vou dar uma organizada aqui na minha cozinha bem básica, tá lavando a loucinha que tá precisando. E já iniciei aqui, gente, colocando esse arroz integral de molho, tá? Pra ficar bem mais macio. É, foi minha mãe que me ensinou. Ela falou que tem que lavar o arroz, né? E colocar num potinho assim pra deixar ele de molho, né? Porque ele é bem duro, né? Por ser um arroz integral. Então, eu já dei uma lavada nele, como vocês viram. Vou deixar aqui de molho um pouquinho pra ele ficar bem mais macio. Gente, comprei essa marca aqui, ó. É uma marca que eu não conheço, tá? É, porque aqui em casa a gente usa arroz branco, né? Mas como a nutricionista passou pra mim um arroz integral, eu vou estar usando agora, né? É, tentar fazer uma dietinha aí. Porque eu tô com meu colesterol um pouco alterado, né? Alterou algumas coisas, eu engordei um pouco, como vocês podem ver no vídeo, né, gente? Então, fui na nutricionista, ela passou uma dietinha. Vou tentar seguir corretamente, né? Pro bem da saúde, né? Então, vou deixar esse arroz aqui de molho. Vou fazer algumas coisas aqui na cozinha, espero que vocês me acompanhem, tá? E se você é novo ou novo por aqui, já te convido a se inscrever no canal se ainda não é inscrito, tá? Se você já é inscrito, já me acompanha por aqui, meu muito obrigado por fazer parte aqui do nosso cantinho. Deixe bastante like pra estar ajudando, tá? Siga também lá no Instagram, vou deixar passando o nome na sua telinha. Vou deixar o link lá na descrição pra vocês estarem indo direto, tá bom, gente? E vou mostrar também, gente, algumas comprinhas que eu fiz na loja O Amigão, tá? Essa loja, eu vou nela às vezes lá no shopping, tá? Já fiz tour nela no outro canal que eu perdi, tá? E abriu essa loja aqui na minha cidade, gente, uma loja bem grande, né, tem bastante utilidade para casa. E eu sei também que vocês gostam de tour, né, na lojinha, em loja, né, vocês gostam de tour para poder se atualizar das coisinhas de casa, né, cama, roupa, mesa, banho. E eu pretendo também, gente, fazer algumas mudançazinhas aqui na cozinha, tá, coisa pequena, pouca, né. Eu vou mostrar pra vocês também o que eu vou fazer aqui, tá bom? Então fica aí nesse vídeo que tem novidade pra vocês, tá? Eu sei que vocês vão gostar, né? Então é isso, bora lá. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well. Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, too long now. If
Beside you, I would when nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside. Então, gente, vou mostrar pra vocês agora as comprinhas, tá? Como eu falei antes, fiz umas comprinhas lá na loja O Amigão, tá? Tô com aqui na bolsa, né? Falei pra vocês que abri uma lojinha aqui na minha cidade. Antes eu ia lá no shopping, tá? Então já fui lá, já fiz umas comprinhas. Vou mostrar pra vocês bem rapidinho, tá? E tem outra novidade também pra mostrar pra vocês, gente. Ó, meu óculos. Agora eu vou estar usando óculos, tá bom? Eu sinto muita dor de cabeça, tá? E uso bastante o celular, então eu tava adiando, né? Mas agora fui lá, resolvi fazer meu óculos, ó. Fiz com essa armação aqui, ó, bem bonitinho, bem simples, tá? Tá até usando no dia a dia, pra ver se melhora essa dor de cabeça, né? E ele também tem filtro, né? Pra estar usando na claridade, no sol, pra assistir televisão, né? Pro celular, gente. Então é necessário usar e eu vou estar usando, tá bom? Ó. Vou colocar pra vocês aqui. Vai botar diferente agora nos vídeos. Com meu óculos, tá? Comentem aí embaixo se achou, se você gostou do óculos. Comentem aí se vocês acham que eu fiquei bonita com óculos, tá bom? E então, gente, vou começar mostrando pra vocês as comprinhas. Estão todas aqui, ó, nessa bolsa, tá? Loja O Amigão. Depois eu vou estar fazendo um tour novamente pra vocês, tá? Lá da loja. Que no outro canal eu tinha turma no Amigão também, tá? Então vou estar fazendo esse look também pra vocês. E a primeira coisinha que eu vou estar mostrando aqui, gente, ó. São esses papéis aqui, ó. É papel adesivo, tá? Eu comprei 3 rolos deles, ó. Ele vem aqui... Vem 2 metros. Foi R$19,99, R$20 cada um, ó. Comprei 3, então são 2, 4, 6 metros, gente, ó. Ele é um rosinha bem clarinho, ó, rosinha bebê, tá? Aqui, ó, bem bonitinho. Como eu falei pra vocês, eu pretendo fazer algumas coisinhas aqui na minha cozinha, gente. Então vem novidade por aí, tá bom? Vou estar envelopando algumas coisas aqui, vou mostrar pra vocês como que vai ficar, tá? Primeiro eu pretendo fazer nesse meu armário aqui, cantinho do café. Aí vou mostrar pra vocês. De repente eu faço esse vídeo. Se não der, eu faço em outro, tá? Mas vem novidade por aí, ó. Aguardem o próximo vídeo, vai estar muito bacana, tá? Ó, 3 rolinhos desse aqui do rosinha, tá? E vamos lá, gente. Aí comprei também esse tapete de box, tá? Ó. Bem grandão, ó. Rosinha bebê também. Parece que é um lilás, mas é um rosa, gente, ó. Aqui, ó. Grandão. Tapete do box, tá? Ó. Bem bonito. Vou tirar mais pertinho. Ó. Ele tem tipo um brilho nele, né? Umas bolinhas assim, bonitinho. Gostei bastante, tá? Ele é bem grandão. O que eu tenho lá no banheiro é bem pequenininho, ó. Ele é bem grande, tá? Ó, aí esse aqui. Aí tem uma caneta perdida, tá, gente? Caneta é sempre bom, a gente sempre perde caneta. A gente precisa comprar.
Aí aqui, ó, tem um kit de pano de chão, tá? De saco, ó. Aqui, ó. Veio um, dois, três, gente. A gente precisa bastante, usa muito, né? A gente vai usando, vai ficando velho, vai jogando fora, ó. Aí tem um kit. E aí, gente, ó, peguei um pregador também, a gente usa, né? Sempre perde. Também quebra, né? É bom ter bastante. Pregador. Aí tem o papel. Aí peguei mais um, gente, ó. Daquele, deixa eu mostrar de perto de vocês, daquele adaptador de torneira, tá? Eu tenho um ali, mas o meu é verde, gente, ó. Aí comprei um rosinha, tá? Tá colocando ali, porque o meu enferrujou também, ele vai enferrujando com o tempo, né? Que vai molhando. Aí peguei mais um, tá? Ó, bem bonitinho. Aí aqui, gente, peguei também essa caixinha aqui, ó. Tá guardando as coisinhas ali. Vou ver se eu coloco na cozinha, tá? Eu tenho uma branca ali. Vou ver se eu troco. Aí peguei essa rosinha aqui, ó. Ela é bem grandinha, ó. Bem grandinha, bem espaçosa, tá? E aqui dentro tem dois potinhos de vidro. Ó. Esses dois potinhos aqui de vidro são bem pequenininhos, com a tampinha rosa. Pra tá colocando temperinho neles, ó. São bem pequenininhos, ó. Rosinha, tampinha bem rosinha clara, bebê também, tá? Aí peguei dois desse aqui, que tá colocando temperinho, depois eu compro mais, tá? E a cestinha, né, que eu já mostrei pra vocês, né? Então, de comprinha foi isso, tá, gente? Espero que vocês tenham gostado da comprinha. Se gostou, comenta aí o que você achou, o que você gostou aqui, tá? Então, eu vou estar fazendo mais algumas coisinhas aqui, mostrando pra vocês. Vou tentar também envelopar aqui a cantina do café e vou mostrar pra vocês, tá? Se estiver gostando do vídeo, deixe seu like pra estar ajudando. Comenta, compartilha, tá? Vou estar te respondendo, deixando um coraçãozinho pra você. E é isso, vamos lá. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel. Aí, gente, ó, tirei as coisinhas aqui de cima, como vocês viram, tá? Aqui em cima era branco, né? Eu botei esse amadeirado aqui, tá? Então vou estar colocando aquele rosinha bebê ali, ó. Eu acho que vou colocar por cima desse mesmo, acho que não tem problema não. Se eu não conseguir tirar tudo, eu coloco por cima mesmo desse aqui, tá bom? Então vamos lá, vamos ver a transformação desse armáriozinho, né? Meu cantinho do café. Vamos ver, gente, se vai ficar bonito. Eu espero muito que sim. Play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you, I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by. Aí, minha gente, ó, já tirei ali, como vocês viram, tá? Foi fácil de tirar. Aí soltou até um pouquinho aqui, ó, da tinta do armário, mas já tirei. Tá até meio colando, eu acho que eu não vou passar pano nenhum, tá? Pra facilitar, ó. Aí, vou botar aqui com vocês. Tenho certeza, a gente vai ficar bem bonito, né? Vai destacar bastante.
E ficou assim, gente, ó. É bem trabalhoso de colocar, tá? Parece fácil, mas não é. Porque dá bastante bolinha, né? Vocês viram aí que eu passei o cartão várias vezes. Mas mesmo assim, ainda ficou umas bolinhas aqui, ó. Bastante lugares, tá? Mas como vai ficar as coisas aqui em cima, não vai parecer muito, gente. É mais pra mudar mesmo, né? Vou dar um detalhe, vai ficar diferente, ó. Comentem aí embaixo o que vocês acharam, se vocês gostaram da cor, né? É um rosa bem clarinho, um rosa bebê, tá? Bem bonito, eu gostei bastante. Então, comentem aí que eu quero ver o comentário de vocês, quero ver o que vocês acharam, tá bom? Ó, ficou bem bonitinho. Aí, eu vou estar dando uma limpezinha no armário, pra ficar tudo bem limpinho, tá? E eu tô pensando também, gente, em colocar na porta, tá? Eu acho que eu vou colocar na porta também, vamos ver. Primeiro eu vou limpar e vou colocar as coisinhas ali em cima pra ver como é que ficou. Então, vamos continuar. E ficou assim, gente, o cantinho, ó, deu um destaque muito bacana, ficou bem bonito, eu achei, né? Aí deu uma limpadinha nas coisas que ficam aqui em cima, ó, ficou bem bonitinho. Aí ficou bem bonitinho, gente, ó, vou terminar de limpar ali ainda, que tá sujo o chão, tá? Ó, mas ficou bem organizado. Espero muito que vocês tenham gostado aí, comentem, gente, quero ver o comentário de vocês. Quero saber o que vocês acharam, né, se ficou bonitinho. Se você também aí gosta de rosa, assim como eu, tá? Ó, aí eu vou ver aqui direitinho se eu coloco também ali na portinha, tá, gente? Tá até sem puxador, ó. Os puxadores dali eu perdi, tá? Vou ver se eu compro novos pra tá colocando ali também. Mas eu acho que vai dar um destaque bem bacana ali, colocando na portinha. Gente, então vamos continuar.
prontinho, gente. Dei uma ajeitadinha básica ali, como vocês viram, tá? Ó. Limpei todos os remédios ali, troquei a caixinha. Botei a caixinha rosa, tá? Tirei a branca. É, eu ia até colocar a branca aqui do lado, mas ficou muito apertado ali, né? Não vai dar. Vou deixar só a rosinha mesmo por enquanto, tá? Aí passei um paninho ali na geladeira também, como vocês viram, só pra tirar a poeira, tá? E então é isso, tá, gente? O vídeo de hoje foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado aí. Se gostou, já se inscreve no canal, tá? É de graça, a gente não paga nada. Só clicar na palavrinha inscreva-se, tá? Ative o sininho pra estar recebendo notificações. Assim que tiver saindo vídeo aqui no meu canal, você vai receber em primeira mão aí no seu celular, tá? Não esqueça de deixar o like, gente, que é muito importante pro YouTube entender, tá? Que você gostou do conteúdo. E recomendar ele para outras pessoas aqui na plataforma, tá bom? Compartilha com quem gosta desse tipo de vídeo, tá? Com familiares, amigos. Compartilha também no Instagram. Vou deixar o nomezinho passando aqui na sua tela. Vou deixar o link lá na descrição, tá, gente? E, gente, esse é meu nicho, dona de casa, tá bom? Aqui no meu canal você vai ver vídeos assim de rotina, do meu dia a dia, tá? Pra quem gosta de assistir, meu muito obrigada, tá bom? Muito obrigada pelas pessoas novas que estão chegando aqui. Muito obrigada pelos que já faziam parte, tá? Eu agradeço vocês de todo meu coração. Um beijão. Obrigado por assistir. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. There's not much to do when all I can is thinking about you not doing well.